Juan. Vou fazer hoje o bike check da minha Gils de 2019. Quadro Gils Forfrix 2019. Comprei ele ano passado, meio do ano passado, em junho. Aí tô andando com um par de roda 27,5 V-Max. Tô andando com o pneu Gladiator 27,5 Challenge. Eu tô usando aqui na frente suspensão, tô usando uma Mazoc 888, que é Triple 8, CR, mesinha Gils, guidão Gils, freizinho MT200, frente e trás, passador GTS, mais barato, mas tá reguladinho, tá top. Selinho TSW, daquele guerreiro, que a gente usa até acabar a vida dele. Ela também Gils, forjadinho, show de bola, estilo Holotech, né? Caixa Holotech. Aí usa uma coroa Saint, câmbio aquele chorinha, que é o tradicional. Esse aqui é de lei, não pode faltar. A bike para ser decente tem que ter esse câmbio, não tem esse negócio de Z, Saint, isso aqui não gira não. Isso aqui que é, ó, e que é câmbio, que a qualidade é essa aqui. Hoje eu estou usando a Novatec na dianteira, estou usando um quanto atrás, mais simples, mas tá funcionando. De vez em quando dá bronca, né? A gente graxa de novo e segue vida. Também com o pedalzinho, todo mundo, ninguém nada por ele, mas um neco. Os travão na alta, até agora nada a declarar dele. Show de bola. Show! Galera, se liga aí nos takezinhos da bike e vamos que vamos. Esquece.